esse campeonato é a abertura da temporada 2024, é a Copa Brasil de canoagem de velocidade. Ah, o campeonato aqui está sendo muito legal. Vai ser legal estar disputando com os atletas aqui, o Felipe, o Evandilson. E é muito importante também para estar motivando mais ainda a garotada. Para a Lagoa Santa e para o Brasil, esse campeonato serve como o primeiro teste, avaliação de todas as equipes do Brasil. Lembrando que esse ano é um ano de Olimpíada, então aqui nós estamos definindo a equipe que vai disputar o pré-olímpico nos Estados Unidos. Então isso é de bastante relevância, né? A nossa seleção brasileira, parte dela vai ser definida aqui. Então é um evento um pouco menor em quantidade de atletas, mas em importância é muito grande. Yeah!